aí com mais uma participação ao vivo, só que quem vai falar não sou eu, não. Vem cá, Márcia. Alô? Alô? Quem fala? Renato. Nossa, que gracinha. Tá falando de onde, Renatinho? Nossa Senhora das Graças. Nossa Senhora das Graças? Isso. Como é que tá o seu climinha de quarta-feira? Tá bom. Tá bom? Tá. Então tá bom, Renatinho. Ô. Qual música poderoso? É do... aquela do Biquíni Cavadão. Vento Ventania? Isso. Maravilhosa. Vou oferecer pra alguém, Lindio? Ah, vai pra todos os ouvintes. Então tá bom, brigadinho pela sua participação, tá? Falou. Beijo. Do Street Fighter. Oi, gente, Fali FM, fiquei agora 5:10, boa tarde. Aí, 14:34, 14:34, Legião Urbana ao vivo, pais e filhos. Por falar em ao vivo, vamos aí com mais uma conexão ao vivo. Alô, com quem falou? Fernando. Fernando, que música você quer ouvir, Fernando? Do Rock 7, a... Dress for Success. Isso. Vai oferecer pra quem? Pra todos os ouvintes. Pra todos os ouvintes? E aí, Fernando, vai estar na festa do Pinhão hoje no grande show com João Pedro e Cristiano? Opa! Beleza. Então tá bom, contamos com a sua presença, obrigado pela sua participação, ok? Yoga, vai! FM 101,9, pontualmente 15:00, Any Man of Mine com Chinatown. Vamos aí com mais uma participação ao vivo. Alô?